Hã? Hã? Eu parei daqui do nada? Eu parei aqui do nada. Parei aqui do nada. Eu parei aqui do nada. O que foi isso? Ah, minha mãe tá trazendo várias coisas aqui, ó. Vários tipos de coisa aqui que tá trazendo. Ai, que sono. Não. Ai, tipo de sangue. Esse eu não gostei muito, não. Com certeza, pode poder ficar aqui. Aqui no carrinho. Quanto que tá o preço? Eu tô vendo o preço. Eu tô vendo o preço, mãe. R$ 5,99? 10. Então leva.